Oi, gente, lembrando que eu faço live de segunda a sexta-feira na Twitch, então pesquisa lá, react_do_lucas, que você vai achar meu perfil, me segue lá e me acompanha de segunda a sexta-feira, das 6 horas até as 9h30 da noite, beleza? Valeu! Oi, gente, e aí, como vocês estão? Tranquilo? Aqui quem fala é o Lucas e Bob, pra mais react no canal. Dessa vez a gente vai estar conferindo um som do nosso querido Markin Denji, Chainsaw Man, Demônio Motosserra, do nosso querido Markin. Muito provavelmente pode ser que eu tenha alguns spoilers nessa música. Eu não manjo muito sobre a obra de Chainsaw Man, tipo, manjo só o que tem no anime e tal, então não manjo muito. Eu sei poucas coisas, alguns spoilers que eu tomei, que eu acho que a Makima, eu acho que é um vilão e tal, mas só, tipo, não sei mais nada mais pra frente o que acontece, o que o Denji é, o que o Pushita é direito, eu não manjo muito. Então, bora conferir com o nosso querido Mark preparou. Lembrando que se você está vendo esse vídeo às 5 da tarde, saiba que às 6 da tarde ou da noite estarei em live. Sim, estarei voltando a fazer live hoje e eu conto que eu sou humilde aparição lá, beleza? Então, se você já é inscrito, deixa o like. Se você não é inscrito, se inscreve, beleza? Então, go! Preparadas, senhoritas e senhores, então bora cumprir. Denji, Chainsaw Man, Demônio Motosserra, do nosso filho Markin. Go! Beat por Tracks. Mix Master Tech. Edição cujas curioso antes Darkus e. Ah, muita gente! Chainsaw Man. Deixa eu explicar, humano, sou fraco, se fazem contrato pra vencer demônios, irônico não. Que se for do mundo, só tenho pochita. Trampa quem coloca dinheiro na minha mão. A edição tá maravilhosa, né? Se beber do meu sangue, você vai segurar. Capengue machucado, relaxa, faço contrato. Mas ao meu lado, agora você vai ficar. Se fuder, infelizmente é pra vencer. Chainsaw Man. Tá mal, tô cerrado mal. Pra quem pagar, mas não ferrar. Ou achar ninguém zoa. Demônio, mata, chainsaw. Nossa! Matou e eu erro risas de vida. Já vendi com meu olho pra Yakuza uma bola. Eu tô fudido, mas pochita tá comigo. E nesse mundo de bosta é o meu único amigo. Brabos. Se um dia eu morrer, pochita viva por mim. Contemple os sonhos que eu nunca consegui. Uma encurralada, é claro que eu me fudi. Querem me matar, mano. Zumbi. Nós dois numa lixeira da passar na minha frente. Tantas memórias e veja só puxar. É que edição, hein, mano? Volta, não vai morrer. A voz, a N. Anda, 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 anda. Gado. Eu digo que seu gato ainda vive. Então te pergunto, você me permite? Você vai deixar então fechar? Traído de novo, mas eu acho que acostumei. Tô motivado pra não ser morto. Motosserra ligada, só quero aperto. Do cabo do morcego. Quanto mais temeu, mais forte o demônio é. Vou matar o pistola, como manda essa mulher. Incrível que eu já vivo tudo que eu queria viver. Aqui, mas eu farei tudo pra você. Infinito, me jogue, eu resolvo. Quanto mais eu bebo isso, mais me sinto no. Não senti um ataque, não. Só paro pra esparar. Mas ter a volta, porque começou a caçar. Brabo. Foi espada, vou te fazer sentido. Me perguntarem o que te mata. Quem quer que eu rouco, eu tô matando. O tempo passa, nada calma. Chuva cai sobre a rua. Conhecendo resia, verdade é nua e crua. Quem eu me interessa é revelação bombástica. Te mostra um demônio puxar o pino da granada. Demônio bomba que é. Demônio bomba. Podemos fugir, vive uma vida que não. Makima moto acontece. A fama do Chainsaw Man se espalha e só cresce. Eu tô famoso, eles querem arrancar minha cabeça. Um contrato, uma ordem para um inferno desse. Me diz como é que pode. Demônios ancestrais, mais forte que todos juntos. Papai Noel, responda pro submundo. É muita coisa. Medo do escuro, não. Demônio da escuridão. Poder.
missão. O poder além da convenção. Um demônio boneco de retorno para a terra. Tô querendo matar máquina de maneira cruel. Deixarei que declarem guerra. Motosserra matou Papai Noel. A luta que esperávamos está se aproximando. Contra o demônio estou que tanto esperamos. Meu melhor amigo, o meu inimigo. Virou demônio ama, mas que morte horrível. As coisas na minha mente já morreram tanto. Ela manda abrir a porta. Vai mais uma que eu amo. Que eu era pra você. Me diga, me diga. Se você quer meu poder, então vem buscar. Vem buscar. Demônios devorar. Mas tudo que eu sempre quis foi te comer, maquimar. É como diz o ditado, rica cê não convinho. A máquina é um prato que e se come frio. Foda! Faça fuder, quer matar então vem, vem. Infelizmente é pra crescer, achei só um man. O ronco da moto serra, mano. Pá pra quem paga, mas não ferra. Olá, sabe quem sou? Demônio, mata, cê só um man. Vai ser brutal. Quero serra, serra, serra. Mano, acabei. Caralho, acabei tomando um mega spoiler de quem é o fucking demônio pistola. Eu não sabia quem que era, então. Foi o que eu falei, eu não sabia. Tipo, se tivesse alguns spoilers, seria novidade pra mim. Então, foi realmente uma novidade. Eu não sabia que era aquele personagem. Não vou falar alto porque minha mãe está na cozinha. Se ela ouvir que é esse personagem, mano, ela vai ficar puta. Lá, tá falando. Porque ela gosta desse personagem. Então, se ela souber que é ele, mano, ela vai ficar pistolaça, mano. Então, sensacional a música do nosso querido Mark. Achei bem da hora. Ele já começou com o refrão. Aí ele colocou, acho que no meio também. Ele colocou no final, achei que ficou bem da hora. Ele fez uma menção aí à música. Eu acho que é a música do Cabe, que foi, acho que, a primeira música que eu escutei do Chainsaw Man. Ele fala, porque Makima é um prato que se come frio. E aí ele trouxe essa referência aí. Achei que ficou muito da hora. Pelo menos eu acho que é uma referência. Acredito que seja, porque uma das primeiras músicas que eu escutei do Chainsaw Man foi do Cabe. Então acho que ficou bem da hora. Eles misturando algumas imagens do mangá, algumas cenas ali do anime. Achei que ficou bem sensacional. Ele trouxe. Praticamente, eu acho que, eu não sei se é o primeiro arco do anime, que é desde o início, né, do anime dele herdando as contas ali do pai dele até ele matando a Makima, né? Eu acho que, não sei se é o primeiro arco, eu acho que o anime não acaba aí, porque deve ter mais coisas. Mas, nossa, teve algumas partes ali que eu fiquei muito perdido, tipo assim, que ele ia pro inferno, Papai Noel mandou ele pra lá, eu fiquei tipo, mano, o que tá acontecendo? Aí tinha um demônio da escuridão, que aparentemente é apelão. Daqui a pouco surgiu um demônio da boneca. Daqui a pouco ele voltou do inferno, matou o Papai Noel. Falei, mano, que porra que tá acontecendo? Não entendi nada. Mas, obviamente, eu não entendi porque eu não vi o mangá. Então, não deu pra assimilar o tanto de informação que o nosso querido Martin conseguiu colocar na música. E, obviamente, pelo fato de eu não ter visto o mangá, eu não entendi. Mas, com certeza, pra quem já viu, deu pra entender e ter uma degustação ainda melhor dessa música sensacional do nosso querido Marken, beleza? Então é isso, lembrando que o segundo link na descrição é o link do nosso querido Marken. Se você puder deixar um like lá no vídeo dele, deixa um like aqui no meu vídeo, é melhor dos mundos, beleza? Então é isso, muito obrigado, valeu, falou e até o próximo vídeo.